Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Daniel Moraes e esse é o canal de Meus Livreiros. Hoje eu apresento para vocês a resenha do livro O Substituto, de David Nichols, logo após a vinheta. Esse autor é o mesmo que escreveu Um Dia, que teve a Anna Hathaway como participação nos cinemas, foi um livro muito vendido, muito aclamado e assim por diante. O que acontece? Nesse livro, ele conta a história de Steve McQueen, que é um figurante de teatro, e então ele contracena junto com Josh Harper. Quem é o Josh Harper? Simplesmente o 12º homem mais sexy do mundo. Imagine-se como que é o teatro, bombando, lotado, todo mundo vai lá para ver a atuação do Josh Harper. A participação do Steve McQueen tem papel de defunto, faz com que ele fique um pouco frustrado. Gostaria de estar assim estrelando, em cartaz, nesse mundo tão luxuoso que é o mundo do teatro. Enquanto o Josh Harper, que até para ele é uma referência, quando ele se encontra com o Josh Harper, ele fala, puxa vida, o cara, eu estou ao lado dele. E muita gente para e fala assim, poxa, Steve, você está trabalhando isso, o teatro. Nossa. Ao lado de quem? Do Josh Harper? Não, mentira. Ao lado do Josh Harper, ó. E isso faz com que ele se sinta um pouco assim, em destaque. Mas na verdade, ele não tem nenhum destaque. Ele simplesmente é uma pessoa que tá ali parada. Tem um momento do livro que eu acho bem interessante, eu acho que um dos momentos mais engraçados desse livro, é quando o Josh Harper fala assim, então Steve McQueen, por favor, compareça lá na minha casa, tem como você ir, vai ter tal dia, vai ter uma festa lá. Aí ele fala, caraca, eu vou ir para a festa do Josh Harper? Peraí, o 12º homem mais sexy desejado, a imprensa inteira em cima dele, e eu vou ser convidado? E ele simplesmente fala, vá de terno preto. Ok. E assim que ele chega naquela mansão gigantesca, o Josh fala, então esse é o grande Steve McQueen, como ele costuma tratá-lo. E ele se sente... Quando chega lá, tem mais dois caras que eles estão trajados de preto e eles estão servindo aos convidados. E ele começa a analisar a situação quando o Josh fala assim, ali é seu lugar, vai lá. E ele fala, calma aí, eu fui convidado a uma festa e agora eu vou servir, como assim? Parece um momento muito divertido, porque a partir daí tem uma atrapalhada. Primeiro que ele tem um choque. Não, eu não acredito. Eu imaginei que eu ia ser um convidado e agora eu fui simplesmente cotado para ser um garçom de uma festa. Ele começa a tomar, beber, ele fica tão alcoolizado, que quando ele chega no banheiro, joga tudo pra fora. Ele vai lá e tenta vomitar, ele não consegue, ele olha no espelho e tá bem louco. Então ele fala, bom, a única coisa pra tentar recuperar essa volta normal é cheirar. Aí ele encontra um pó branco em cima da pia. Quando ele vai cheirar, simplesmente aquilo era desodorante aerosol. E aí a bosta acontece. Em diversos momentos eu dei muita risada com essa comédia, que eu achei divina o modo que o David Nichols escreveu. Na minha TBR da Semana Temática da Maratona Literária de Inverno, eu coloquei dois livros. O primeiro seria O Substituto e o segundo, A Verdade sobre o Caso Harry Cabbage. Acontece que essa semana foi muito tumultuada para mim, muitas coisas, muitos projetos, e eu não consegui finalizar a leitura do segundo livro. Então, infelizmente, eu flopei. Pois então pessoal, apresentei para vocês a resenha do livro O Substituto, do David Nichols. Vou deixar abaixo o site Irmãos Livreiros, como também nossas redes sociais. Curta, compartilha, dê um like e continue seguindo nosso canal, pois tem sempre novos vídeos sendo postados. É isso aí pessoal, até o próximo vídeo.